Fala pessoal, hoje vamos desmontar a caixa. A realidade eu já desmontei já um fone, né? Desmontei um fone aqui. Rapaz, olha só a potência desse fone aqui, gente. Olha a potência. 2200 mb, 4 ohms. Que é o fone que o som puxa aí, ó. Som potente, hein? Olha que tá o resultado da caixa aqui. Solero. Agora eu vou desmontar o outro aqui. Desmontar já aqui, pera aí. Pois é pessoal, hoje vamos desmontar essa caixa de som para organizar a fiação, né? Que a fiação tá toda danificada aí. Aliás, ela toda tá danificada porque ela tava num lugar aí aonde entrou água e acabou melando aqui todo de lama, entendeu? Então hoje vou desmontar esses fones aí. Já desmontei um. O tamanho da potência do bicho. Agora desmontar o outro aqui. Se bagaçando todinha a caixa. Vou organizar essa instalação todinha de som aqui. Essa caixa aqui, ela tá cheia de gambiarra. Ver se melhora mais o som aí dela. Se o som fica melhor. Pensa em um trem que pesa esses fones aqui. Eu não imaginava que essa potência desses fones era desse tanto não. O imã dele é porreta, essa caixa aqui. E pra vocês verem, o Sony HCDX90 puxa esses dois fones aqui. Só ver, pra vocês verem o quanto esse som, esse som da Sony é potente aí. Muito potente mesmo. Olha o tamanho do bichão. Tu é doido, o fone aqui é pancada demais, gente. Já achou que tinha de gambiarra aqui na descrição? Tinha até esse aqui, ó. Dentro dessa caixa. Cheio de gambiarra mesmo. Vou dar uma geral aqui. Já eu volto a gravar mais aí. Tava cheio de gambiarra, gente. Cheio de gambiarra mesmo. Vou organizar toda essa instalação aqui, ó.
tô desmontando aqui para depois eu fazer o seguinte, depois eu vou organizar toda a fiação, que tá só gambiarra. Mas ainda eu não vou fazer uma caixa de som não. Para substituir essa. Vou deixar essa daqui por enquanto. E agora o negócio não dá não. A situação tá crítica. Ó. Gambiarra. Gambiarra demais. Isso aqui tá tudo podre, isso aqui já. Tudo podre. Agora tirar a parte essas tuitas aqui, tirar elas tudinho. Lembrando que tem uma queimada ali, ó. Que queimou esses dias. Não sei porquê, mas queimou. Queimou feio. Acabou dessa porra que não sai. Como é que botaram essa fita aqui, moço? Os caras fazem uma coisa que não sai, moço. Ó. Aqui tira esse diacho aqui. Eu vou tirar esse diacho. Não sai. Tirar essa corneta aqui, já que a tuita tá ruim para sair. O sistema dessa caixa aqui ficou todo errado. O sistema dessa caixa totalmente errado. Vamos. Sou campeão nessa caixa de som. A gambiarra aqui tava feia. Deixa eu ver quantos minutos tá aqui. De gravação. Agora eu não sei como é que essa coisa vai sair, mas esse aqui é um negócio.
Tá cheio de gambiarra mesmo aqui nesse som. Bora tirar aqui da tueta. Ih, vontade, pouco um pouquinho. Deixa eu botar mais ali pra baixo ali, ó. Que é ali que eu vou mexer agora. Agora sim. Tirar isso aqui. Vou fazer outra instalação completa. Só gambiarra, mano. Já só tinha um capacitor que puxava ali a tuíte. Todo errado essa instalação aqui. É, pessoal, o trabalho aqui é grande. Eu vou terminar aqui. Já eu volto aí. Rapaz, o que tem de gambiarra aqui dentro dessa caixa aqui não tá pra saber. Gambiarra, gente. Olha aí. Só lama por dentro aqui, ó. Só gambiarra. E olha o fonezão aí, como é porreta o fonezão. Potência, mano. Que é potência. O outro tá ali. Uma tuíte tá queimada. Essa tuíte tá queimada. Tem a outra ali, corneta, que queimou esses dias. E essa tá queimada. E só tem uma tuíte funcionando mais ou menos. E aí eu vou organizar a instalação da fiação aqui. Deixar nessa caixa mesmo por enquanto aqui. Logo depois eu vou fazer o seguinte. Eu vou mostrar pra vocês já montado aqui de novo. Olha esse fogozão, gente, como é porreta. Dá uma limpeza aqui, uma geral. Olha o tamanho do imã aí que esse Sony MH6 DX90 puxa. Tu é doido. Até eu me cabulo que eu não tinha aberto ainda essa caixa aqui não. Ainda não tinha feito isso. Pancada. Caramba, pesa demais. Olha aí o tamanho do bichão. Que foi, rapaz?
instalar de novo nessa caixa, que por enquanto, gente, eu não vou fazer uma caixa não, o dinheiro tá difícil. Só o compensado é mais de 100 conto. Agora não dá não. Vou deixar nessa daqui mesmo, por enquanto. Só a instalação que eu vou melhorar. Essa. E agora para acertar aqui. Agora eu vou botar outro fone ali. Deixa eu pegar. Esse fone pega. Dá uma limpeza aqui, né? E às vezes a pessoa fala que a gente não limpa. Pezinha bacana. Aí. Comprei até um aspirador, mas não deu certo. A marca dele é Eros. Eros Spix. Sei lá que marca é essa. Esse microfone faz muito pesar. Isso sim. Essa caixa aqui é meio suja assim, gente, porque estava encostado num local que molhava. Não era minha antes. Eu não era minha. Outras partes que já estão tudo podre. Vai ter que durar mais um pouco de tempo. Porra, pesado. O fone é grande demais. Esse som MHC DX90 ainda puxa. Esse fone desse tamanho. Eu vou montar aqui, gente, para o vídeo não ficar muito longo. E depois eu volto aí. Pessoal, a caixa aí tá montada, consegui montar. Agora eu só tô resolvendo algumas instalações dela, da parte elétrica, né? Os fios é o mesmo, só tô aproveitando os fios, porque agora não dá não de providenciar fios novos. Pelo que eu testei aqui, essa corneta tá queimada. Queimou essa corneta. Olha, tá sujinha mesmo. Essa tweet tá funcionando, mas ela funciona muito baixa. Muito baixa mesmo. E agora organizei também aqui o capacitor. Botei aqui. Instalação. E realmente vou botar na rádio B aqui, ó. Ó. O tweet tá saindo mais baixinho.
corneta não tá saindo. Essa corneta aqui já era, queimou. Agora eu vou testar essa outra corneta aqui, ó. Que ela tava dando um problema também. Vou testar ela agora pra ver. Essa daqui ela tá saindo, mas muito baixo. Quase não dá pra escutar. Ó, tá muito baixo essa daqui. Essa aqui tá queimada, essa aqui já era. Essa aqui, ó. Aqui tá condenado. Mais outra tuita queimada, essa daqui tá queimada. Não consegui tirar ela daqui, ó. Mas ela queimou também. Aí por dentro dela. Tá queimada. E não consegui tirar ela daqui. Tá queimada mesmo. Nem chia, ó. Nem chia ela. Diferente dessa outra aqui, ó. Que chia. Resumindo, então uma tuita e uma corneta queimada. Todas as duas queimadas aí. E essas duas aqui funcionando. Essa daqui, mas essa daqui funciona muito baixo. E essa daqui também é muito baixa, essa tuita quase não dá pra ouvir ela. É isso aí, pessoal. E tá terminado aqui, ó. O somzão ficou porreta porque eu consegui organizar toda a instalação. E descobri o que tava queimado e o que não tava. Então, essa tuita tá funcionando. Aquela ali também é a que vai ficar funcionando aí. E já aquela ali queimou. E aquela de baixo queimou. Então, vou deixar só nas duas mesmo. A qualidade ficou muito boa. E é isso aí. Agora eu vou só isolar esses detalhes aqui, ó. Fita isolante. Já eu volto aí. Pronto, acabei de soldar aqui, ó. Soldei bem soldadinho aí. Com a máquina de solda. Ficou só o filé. E agora eu vou só fechar aqui. Ixi, pior que faltou um detalhe aqui. Falta terminar de soldar bem aqui, ó. Pera aí, rapidinho. Vou fazer uma gambiarra aqui para segurar o celular. Pronto. Hora de gravar bacana. Aqui. Sumir. Ficou bom. Agora eu vou só fechar aqui e terminar. Já eu volto aí.